uma do Mato Grosso e Matias aqui, Fernandinho? Mato Grosso e Matias, vamos coração lá. Vaidoso. É, tá lendo a letra porque ainda não sabe nem o que tá escrito, né, Fernandinho? Tentaremos. Pelo menos vamos, a gente lá. Sabe ler. É, já é alguma coisa. Tanto me gabei ser um homem forte, lutando com a sorte, cheio de alegria. Qualquer sentimento que me aproximasse, eu mandava embora da noite pro dia. E para provar minha opinião, larguei de beber e também de fumar. Porém, sem querer, fui gostar de quem não devia gostar. E desse meu vício, por mais que eu queira, eu sinto que não dou conta de aguentar. Aguenta, coração vaidoso, aguenta esta humilhação. Você já judiou demais, prove agora o gosto da judiação. Aguenta, peito orgulhoso, aguenta as pontas, coração. Você não é melhor que os outros, você também sofre o mal da paixão. Da próxima sai inteira, né?